Pelo menos 4 pessoas morreram afogadas neste feriadão de 7 de setembro. Gabriel Almeida vem ao vivo com a gente. Gabriel, infelizmente, uma notícia que nos preocupa, porque a gente sabe que toda vez que chega feriado, né? Chega, daqui uns dias a gente vem com festas de fim de ano, as pessoas bebem, vão para a beira d'água e aí acontecem os acidentes. Agora, 4 mortes em um feriado é muita coisa, né, Gabriel? Exatamente, viu, Manu? E essas mortes aconteceram nas cidades de Abadiânia, na cidade de Tumbiara, Alto Paraíso e São Simão. E na maioria dos casos, a gente repara que são pessoas que estão ali pulando da cachoeira, estão se arriscando, né, ao entrar ali na água. Às vezes, como você mesmo disse, né, bêbados, sem ali tomar os cuidados necessários para evitar que essas mortes aconteçam. Entre essas vítimas estão aí um jovem de 22 anos e um adolescente de 14, o que agrava ainda mais a situação, né? São pessoas jovens que tinham toda uma vida pela frente. Eu vou conversar aqui agora com o Tenente Milson, do Corpo de Bombeiros, que vai trazer algumas orientações, principalmente, Tenente, sobre um caso que aconteceu em São Simão, onde um jovem de 22 anos acabou perdendo a vida. Nesse caso em específico, o Corpo de Bombeiros chegou a ter dificuldades de acessar ali o local onde esse incidente aconteceu, né? Muito bom dia para o senhor, é um prazer recebê-lo aqui. Bom dia a todos. Exatamente, Gabriel. O local lá era de difícil acesso, era um local de cachoeira, né? Onde o jovem foi arrastado pela correnteza, infelizmente veio a falecer. E o Corpo de Bombeiros atuou com dificuldades de acesso no local. Muitas das vezes vocês, inclusive, demoram para encontrar o corpo justamente pela profundidade da água, pela correnteza que acaba levando, né, o corpo dessa vítima por metros, até quilômetros de distância do local onde aconteceu. Exatamente. Onde há corredeiras, o Corpo de Bombeiros realmente tem essa dificuldade, porque a gente começa no local do afogamento e vai progredindo de acordo com o passar do tempo. Como é que é feito esse trabalho de buscas ali? Inicia-se a busca no local do afogamento, né? Com os mergulhadores, com a equipe especialista, e na medida que não vai achando naquele local, vai progredindo de acordo com a correnteza. E existe mais ou menos um prazo determinado para as buscas? Como é que funciona isso, Tenente? Não, o prazo é indeterminado. Enquanto não encontrar o corpo ou a vítima ali, vocês também não param. O trabalho é feito também às margens do rio, porque essa vítima pode acabar saindo depois. Exatamente. Geralmente, as vítimas elas emergem, né, na superfície, onde nós realizamos as buscas também na superfície e acaba encontrando as vítimas. A gente viu que em São Simão foi um jovem de 22 anos. Aconteceu também que uma dessas vítimas é um adolescente de 14. A gente chega a nos perguntar justamente por que disso, né? São pessoas tão jovens, mas muitas das vezes acaba por conta de um descuido, de uma irresponsabilidade ali ao pular de uma cachoeira sem saber a profundidade, sem ter ali uma experiência, né, no nado. Justamente por isso que acontece esses afogamentos com pessoas tão jovens? Exatamente. O Corpo de Bombeiros, ele orienta que não mergulhe-se em águas desconhecidas, entendeu? Sempre utilize o colete salva-vidas nesses mergulhos. Então, infelizmente, tem acontecido muitos casos de afogamento no estado de Goiás, realmente por imprudência e imperícia. Quais as recomendações ali do Corpo de Bombeiros com relação às crianças, a jovens, adolescentes que estão ali, né, na beira do rio, da cachoeira? Crianças sempre o apoio dos pais ali, né? Para jovens e adolescentes que não ingira bebida alcoólica e vá nadar. Essa é uma das causas também principais de afogamento. Realize sempre a questão do uso de colete salva-vidas e para aproveitar melhor ali a família, o feriado, enfim. Um minuto de descuido já é suficiente. Exatamente. Não pode se cuidar de jeito nenhum, principalmente com as nossas crianças. Vamos supor, por exemplo, Tenente, que a gente esteja um caso de afogamento e aqui as pessoas consigam retirar a vítima ali de dentro do rio, de dentro da água, de uma represa, por exemplo. Quais seriam os primeiros socorros? O que é que essas pessoas precisam fazer ali para salvar a vítima até a chegada ali do Corpo de Bombeiros? Primeiramente, a gente deve ter muito cuidado com essa questão de retirada da vítima. A gente orienta que a pessoa não entre na água para retirar a vítima que está afogando, pois ela pode ser uma provável segunda vítima.
Então, que utilize meios de fortuna, como garrafas PET, um pedaço de pau, um pedaço de corda, enfim, qualquer coisa que possa flutuar ou alcançar a vítima sem a pessoa encostar na vítima. E após essa retirada, primeiramente ligar para o Corpo de Bombeiros, né? E geralmente a pessoa depende do estado, o estágio de afogamento que ela se encontra. Cada estágio tem um procedimento a se prosseguir. Obrigado, viu, tenente, pelas informações. Fica aí então, Manu, essas orientações. O feriado já passou, mas a gente tem próximos feriados, tem final de semana. Fica esse alerta para você que vai aproveitar, né, a beira do rio, de uma cachoeira, para não deixar ali que a vida seja ceifada por um descuido, né? Uma coisinha às vezes simples que acaba tirando a vida dessas pessoas, como eu disse, por um descuido. Então é importante que a gente faça esse alerta para você que está em casa. Manu, Gabriel, as pessoas subestimam às vezes, né? Porque acham, eu sei nadar, eu consigo, eu vou dar conta. Mas infelizmente a gente vê casos de pessoas que são fortes, são jovens, que sabem nadar, mas que acabam se afogando, porque a água é muito traiçoeiro, né? Obrigada, viu, pelas informações, Gabriel. Obrigada ao tenente também pelos esclarecimentos e orientações, né?